Fala pessoal da Classic Carros, tudo bem com vocês? Olha o carro que se entra na venda agora em nossa loja. Este aqui é um Peugeot 207 versão Passion XS 2009. Um sedã completaço, um ótimo custo-benefício para você que busca um sedã espaçoso, bastante tecnologia, itens que vão te surpreender pelo preço que ele é negociado. Lembrando que estamos localizados aqui em Campinas, no estado de São Paulo, na rua Carolina Florença, número 410. O nosso telefone para você entrar em contato com a nossa equipe especialista em vendas é 19-3243-6665. E no site onde você pode conferir mais fotos e informações e o preço é só acessar classificarros.com.br. Bom, então para você que não conhece, esse aqui é um sedã da Peugeot 207, versão Passion, que na frente tem detalhes em cromado, juntamente com a logo. Ele vem com faróis de neblina, faróis com acendimento automático, rodas de liga leve aro 15, vem equipado com motor 1.6 flex de 113 cavalos, repetidor de seta na lateral, isso é de série nos veículos da Peugeot. Dá uma olhada na conservação deste veículo. Bancos em tecido, tudo muito bem acabado. Dá uma olhada aqui nos bancos. Soleira com escrito Peugeot em cromado. Na porta, o acabamento em tecido no encosto de braço. Vem com direção hidráulica, câmbio manual de 5 velocidades. Essa daqui é a chave do Peugeot com o destravamento das portas. Vamos estar ligando aqui o motor. Então dá uma olhada aqui por ele completo. Vem com direção hidráulica. Temos aqui o odômetro total, carro com 135 mil quilômetros. Temos aqui o odômetro parcial. Ao lado esquerdo temos conta giro, ao lado direito velocímetro e aqui marcando o combustível. Bom, temos aqui chave de seta também com acionamento dos faróis. Tá um pouco acabado, tá um pouco apagado, mas olha aqui escrito automático. Só apertar aqui, ele tem um acionamento automático dos faróis. O acionamento do farol de neblina. E aqui ao lado direito temos os comandos do limpador do para-brisa juntamente com, olha aqui, ele tem um sensor do para-brisa automático, temporizador, que é muito interessante para um veículo ano 2009 e dessa categoria, para você ver quanto ele tem de tecnologia. Aqui embaixo temos som MP3 original de fábrica, ar-condicionado digital. Dá uma olhada aqui, ele vem também com acionamento automático. É um carro muito completo, muito bem conservado. Olha aqui, um porta-moedas. Aqui atrás, um outro espaço de compartimento. Câmbio manual de 5 velocidades. Tomada 12 volt. Temos vidros elétricos, tanto dianteiros como também os traseiros. Temos retrovisores elétricos. Travas elétricas. Na parte de cima, temos retrovisor com aquele sistema diurno e noturno. Luz de cortesia, para-sol como espelho para o motorista e também para o passageiro. Mostrar para vocês aqui o espaço traseiro que ele oferece. E olha aqui, encosto de cabeça nas laterais, cinto de três pontas também nas laterais. É um banco bipartido e rebatível. Cinto de segurança dianteiro vem com regulagem de altura. Ele tem alça de segurança também para todos. Dá uma olhada no acabamento aqui do teto. Não tem nenhuma mancha, não tem nenhuma sujeira. É um veículo com extrema conservação. Olha aqui o acabamento da porta. Tecido aqui na lateral. Tudo muito bem acabado. Mostrar para vocês aqui o porta-malas. A gente faz a abertura do porta-malas aqui na chave.
antes de fazer a abertura, deixa eu só destravar aqui. Tem indicação aqui do modelo, 207, Passion. Mais detalhes em cromado aqui na tampa, com a descrição da marca, a logo. Vem também com sensor de estacionamento. E aqui o porta-malas de 420 litros de capacidade. Ele é todo forrado em tecido, inclusive aqui o pescoço de ganso. Ele vem todo acabado para não acabar danificando mochilas, malas que você acaba colocando aqui dentro do porta-malas. O step bem novo, deixa eu recuperar o foco aqui da câmera. O step bem novo, você pode conferir mais fotos com detalhes em nosso site. É só acessar classificarros.com.br. Então está aqui Peugeot 207, versão Passion, modelo XS 2009, entrando à venda agora em nossa loja. Lembrando que estamos localizados aqui em Campinas, no estado de São Paulo, na rua Carolina Florença, número 410. O nosso telefone para você entrar em contato com a nossa equipe especialista em vendas é 19-3243-6665. E o nosso site, onde você pode conferir mais fotos e informações, e o preço é só acessar classificarros.com.br. Essa Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.